encerrado, Brasil 4, Peru 0. Dois gols de Rafinha, dois gols de pênalti. O Brasil pegou aí a pior seleção da eliminatória e conseguiu uma boa vitória. 4-0. Segundo tempo, o Brasil melhorou muito, principalmente aí depois da entrada do Luiz Henrique, depois da entrada do próprio Andrés Pereira, que fez um belo gol. Dois gols de Rafinha. Rafinha que vem jogando muito bem. Quem acompanha o futebol espanhol sabe que Rafinha é capitão, mudou para jogar como meio campo e vem jogando muito no time de Hans Flick do Barcelona. E é isso. É o que eu digo. O Brasil hoje falta um pouquinho mais de aproximação, falta um pouquinho mais de tentar jogadas, aproximando para tentar associar, para tentar sair na cara do gol. Mas hoje foi uma boa partida. O Brasil vence o Peru. Ainda não digo que agora o Brasil vai para frente, que agora vai. Foi uma equipe muito fragilizada, mas uma vitória importante para recuperar a confiança. 4-0.